Pessoal, somos de volta, bem-vindos ao nosso canal mais uma vez. Se ainda não conheceram, se é a primeira vez no nosso canal, subscrevam porque nós temos imensos vídeos fixos para vocês verem. E liguem o sininho para ativar as notificações, para receberem os nossos vídeos assim que sair. Bem, o que é que vamos trazer hoje? Não queres falar tu? Queres que fale eu? É quando tu quiseres. Ok pessoal, então, hoje nós vamos falar acerca do nosso casamento. Verdade, amor, mostra a tua aliança. Mostra bem a tua aliança. Ainda não mostramos o que é que as nossas alianças dizem. Verdade, então pessoal, é assim, este vídeo vai ser longo porque vamos falar sobre tudo acerca do nosso casamento, por isso sentem-se, ok? Vamos buscar uma bebida, qualquer cena, ok? Umas pipocas, agora que está frio, assim, uma mantinha, ponham assim na televisão, filho, uma mantinha, umas pipocas. Também tipo, façam uma pausa no Netflix, porque também já viram tudo, né? Não há nada novo, nós já vimos tudo. Então sentem-se aí, relaxem e aproveitem o vídeo, ok? Primeira coisa. Deixa-me só dizer. Pessoal, como vocês sabem, nós tínhamos planeado o nosso casamento, mas Covid-19 aconteceu, então e o nosso casamento não foi nada do que nós tínhamos planeado. E as alianças são a prova disso. Por causa da data. As alianças são a prova disso. Então, eu estava a dizer que ia mostrar as alianças. Nós... Não vais mostrar porque não dá para ver? Não, as pessoas vão perceber, pronto. Basicamente, nós fomos comprar as alianças e nós tivemos assim uma ideia gira, queríamos pôr assim algum significado nas nossas alianças e eu fui buscar uma frase de um filme que eu adoro e que sempre disse que éramos nós, exato, que éramos nós, que é a princesa e o sapo. A princesa e o sapo. É assim, não é, mãe? Tu é que és uma sapo? Eu sempre me chamo. Eu sou uma princesa. Pronto, e a frase é... love... não. Love always finds a way. Exatamente. E nós queremos pôr também a data do nosso casamento. E como vocês sabem, já tínhamos dito que ia ser no dia 11 de junho de 2020, mas o Covid-19 aconteceu e ficou tudo que veste para o ar. E acabamos por casar no dia 9 de junho, então nas nossas alianças temos o dia 11. Mas é uma recordação gira para contar aos nossos filhos, aos nossos netos. Eu não sei se dá para ver, mas eu vou tentar aqui mostrar. Não sei se dá para... Não sei, amor, isto não foca. Acho muito difícil. Eu queria tanto mostrar. E pronto, aceito. Aceito. Que nada correu como nós esperávamos. Nada. O que não significa que não tinha sido um bom dia. Foi ótimo. Foi um dos melhores dias da nossa vida. Exatamente. Então, começa lá a explicar como é que foi, o que aconteceu. Então, casamento, como eu já disse, era para ser dia 11, foi dia 9. E foi Mas só... Mas porquê que foi dia 9? Lembras-te? Então, porque eles não tinham data na conservatória para dia 11. Porque era feriado. Dia 9 era feriado. Exatamente. E eles não tinham data para dia 11. Porque era feriado, porque não estava aberto. Ah, porque dia 11 era feriado, exato. Nós decidimos casar dia 11 porque era um feriado. E todos os anos. Era uma quinta-feira, penso. Todos os anos íamos poder aproveitar aquele feriado para festejar o nosso casamento. Exatamente. E dia 10 era dia de Portugal, por isso também era feriado. Cada semana, pois é. Ou seja, o dia mais perto que nós tínhamos. Era o dia 9, porque depois o dia 12 era fim de semana, percebem? Então não era mesmo o mais perto que nós tínhamos, era o dia... Não, dia 12 era uma sexta-feira. Não, nada. Era. Então dia 11 era quinta. Não, era quarta, porque dia 13 foi sábado. Dia 12 era sexta, dia 11 era quinta. Sim, dia 10 era quarta. Nós casámos numa terça-feira. Certo. Dia 10 era quarta, feriado. Quinta, feriado. Depois tinha dia 12. Que não era feriado, mas era ponto, vá, digamos. Exato. E depois podíamos ter escolhido dia 12, por acaso não pensámos nisso. Mas pronto. Mas eu gosto de dia 9. Dia 9 está fixe. Exato. Então. Pronto, e nós fomos à conservatória e acabámos por ficar com o dia 9 porque os outros dias eram feriado e não dava muito jeito.
Yeah. Ah, já me lembro porque é que nós escolhemos o dia 12. Porquê? Porque nós estávamos a pensar também na lua de mel. Pois é, nós escolhemos o dia 9 também a pensar na lua de mel para apanhar os feriados. Exatamente, exatamente, exatamente. Era e mais grande lua de mel que nós tivemos, já vamos falar sobre isso também, mas pronto. Não, então o nosso dia foi assim um dia um bocado estranho, porque não houve aquela preparação da noiva. Olha, pessoal, um dia antes do casamento eu fui trabalhar. Não, penso que eu já não tinha ido trabalhar porque tinha-me dado o dia. Não, não. Tinha-me dado o dia para comprar as últimas coisas que faltavam, isso aqui é porque, pessoal, foi tudo à pressa. Nós, quando marcámos a data na conservatória, faltavam 2 semanas. E tínhamos que organizar tudo. Eu não tinha vestido, não tínhamos bolo, não tínhamos nada, nada. Porque era tudo para a quinta. A quinta tinha tratado das coisas todas, porque o casamento grande ia ser na quinta. E eu não queria usar o meu vestido de noiva já para fazer o casamento na conservatória. Então tive que usar outro vestido. E o Luís também teve que encontrar outro fato. E foi uma loucura, porque não, tivemos que preparar um casamento literalmente em 2 semanas. Yeah, pois é, já não me lembrava, mas nós ficámos a saber com 2 semanas de antecedência e tivemos que preparar tudo, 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 tudo. Bolo, e depois na segunda-feira eu fui fazer as minhas compras. Segunda-feira comprar... véspera. Exato, um dia antes. Fazer as minhas compras, o vestido também não foi nada fácil, por acaso imensa gente tem perguntado onde é que eu comprei o vestido. Eu comprei numa loja que eu vou deixar aqui o Insta, que agora assim não me lembro do nome. E foi por acaso, eu procurei tanto durante muito tempo o vestido e ninguém conseguia fazer o vestido a tempo, e por acaso eles conseguiam e era lindo e tinha imensa qualidade, então fiquei mesmo muito grata. Tanto é que eu até tinha comprado um tecido que era para fazer o vestido para a minha irmã para o casamento, e eu ia usar esse tecido para fazer um vestido de noiva para casar na conservatória. Era uma loucura, vocês não estão a perceber, era uma loucura mesmo. E organizar um casamento literalmente em 2 semanas. Está bem que era um casamento pequeno, mas não deixa de ser um casamento. Então, passando ao dia do casamento. Como é que foi o teu dia? Como é que foi o meu dia? Epá, sabes como é que eu sou? Eu não fico nervoso até as coisas realmente estarem prestes a acontecer. Tipo, na antecedência não fico nervoso. E eu estava bem tranquilo, segunda-feira estava bem tranquilo. Quando acordo terça-feira, e segunda-feira dormi bem, não tive problemas em dormir nem nada. Quando acordo terça-feira e me levanto e digo, é hoje. Aí comecei a ficar mesmo bem nervoso, aí comecei a ficar tipo, é hoje, é hoje. Eu acho que eu estava mais nervosa antes do que no dia. Eu só comecei a ficar mesmo nervosa quando estava a chegar à conservatória, porque foi tudo too much, e nós de máscara e as pessoas todas a olharem. Mas no dia, eu lembro-me de... Eu dormi bem pouco porque, como vocês sabem, eu tenho cabelo natural. E eu queria esticar o meu cabelo e encaracolar assim com... Eu não sei como é que se chama, com babyliss. Então tive que esticar o cabelo e depois encaracolar no... Ou seja, dormi com o cabelo esticado para não ter que esticar de manhã, que ia dar muito trabalho. E depois de manhã encaracolar e pôr laca para que não se desfazer, porque vocês sabem que o cabelo natural esticado... Para durar, demora, mas por acaso com laca aquilo aguentou bem. Tanto é que no dia a seguir o meu cabelo ficou mesmo giro quando eu lavei, lembras-te? E o dia a seguir? Lembras-te? Quando eu lavei no hotel e tirei, estava mesmo giro. Estava bem fixe. Pronto, e eu lembro-me de estar a preparar e eu não tinha buquê, não tinha nada, porque foi mesmo tudo assim em cima. E a minha irmã preparou, tinha lá umas flores artificiais, que a minha irmã é fotógrafa, que vocês já devem saber. E tem assim flores que ela usa nas sessões dos bebés, e ela fez assim um buquê para mim, arranjou ela que me fez o cabelo, e eu também tinha ido comprar umas sandálias assim baratinhas, e foi assim. E depois eu estava super nervosa porque no conservatório disseram, nós tínhamos de estar lá mesmo às 2 ou às 3 da tarde, já não lembro, às 3. Tínhamos de estar lá às 3 e estávamos um bocado atrasados, ainda tivemos que ir, porque eu fui buscar uma amiga minha, a Simona, a casa, e eu estava com medo que ela estava atrasada, e depois ela tinha... o arroz para tirar, ou as flores, as pétalas também, acho que eram pétalas também, e acho que ainda não tinha conseguido buscar, porque a gente estava super atrasado. Eu já estava a ficar super nervosa porque pensava que se nós chegássemos mesmo atrasados íamos conseguir realizar um casamento, e deu tanto trabalho conseguir aquela data, e eu já estava super estressada, mas depois, e depois chegámos lá e os padrinhos do Luís atrasaram-se, e nós já tínhamos dito
para chegarem mais cedo, já temos de uma hora mais cedo. As pessoas da conservatória foram bué, tipo, na boa, não nos preocuparam nem nada, mantiveram-nos tranquilos. Exato. Mas, então, chegamos à conservatória, como vocês já puderam perceber, o nosso casamento foi só na conservatória. Depois fizemos um almoço em casa dos pais do Luís, mas já vamos chegar lá. Mas na conservatória só podiam entrar 9 pessoas, não é? Só podiam estar lá dentro 9 pessoas. Não, podiam estar lá dentro 10 pessoas, não, a contar com o conservador e connosco. Pois, ou seja, da nossa parte só 9 pessoas, depois mais uma pessoa da conservatória. Exato. Foi bem fixe, tipo... O que é que tu sentiste quando me viste? Quando eu te vi, estavas muito boicida. Mas eu estava com máscara, eu estava bem nervosa, não estou a perceber. Mas tu estavas com máscara, mas via-se mesmo, tipo, imagina a maquilhagem aqui, o cabelo mesmo todo perfeitinho. Só para vocês terem noção, eu é que fiz a minha maquilhagem e eu estava em casa da minha irmã e eu encontrei umas pestanas lá que acho que tinha comprado para o carnaval, o que que era, e foram essas pestanas que eu usei, porque eu nem sequer me lembrei. Mas ficava meio, não ia para umas pestanas. Mas eu nem sequer me lembrei das pestanas, assim, o meu casamento tem que dar tudo! E fizeste o penteado que eu mais gosto. De propósito, né? Claro! Ela sabia, ela sabia. O meu casamento a sério não vai ser esse. Vai ser um bocado simples. Vai ser como? Não sei, vai ser um bocado simples. Já que estás a falar disso, vou aproveitar para dizer que nós fizemos este casamento assim um pouco em cima do joelho, sem festa, sem nada, mas nós vamos fazer mesmo a nossa festa realmente, tipo, grande, quando pudermos, né? Tipo, ou seja, para o ano, quando não houver Covid, quando já podemos fazer festas. Nós por acaso até queríamos fazer mesmo na mesma data, na mesma altura, no próximo ano. Porque olha sempre bem, porque temos sempre os feriados. A questão é o Covid, nós não sabemos como é que vai estar daqui a um ano. Não, não estamos a planear nada porque
literalmente não sabemos como é que vai ser, porque os casos têm vindo a aumentar, está o ano a acabar, então é tudo muito incerto. Yeah. Mas pronto, depois da conservatória viemos para a minha casa, a minha mãe organizou tipo uma recepção. Não, antes disso, mano, eu vou contar tudo. Então. Nós depois vamos deixar também um vídeo aqui para vocês verem mais ou menos como é que foi no conservatório, mas como a minha mãe estava super triste, nós tentámos que a minha mãe viesse, ela não conseguiu de maneira nenhuma. E nós organizámos assim uma chamada de Zoom com imensa gente para poderem assistir ao casamento e estavam lá a assistir. Não foi fácil porque lá dentro não havia rede, mas pelo menos nós lá ao momento, lá fora e assim, as pessoas conseguiram assistir. Eu estava mais preocupada em a minha mãe conseguir assistir mais do que as outras pessoas, mas foi muito giro. Yeah. Depois? Depois seguimos para a minha casa, onde a minha mãe fez uma recepção, tipo assim com um bué de comida, música também tinha, né? Yeah, e fizemos lá na minha casa a nossa festa. Vamos deixar um vídeo para vocês verem. Yeah, vamos deixar aí um vídeo para vocês verem. Então, tipo, com a família, com os amigos mais próximos, pronto, fizemos essa recepção para celebrar o nosso casamento. No fim do dia fomos tirar fotos a uma floresta lá ao pé da minha casa, muito gira. Também temos aqui umas fotos para deixar aí na floresta. Pessoal, nós pensamos assim, nós como não podíamos viajar por causa do Covid, vocês viram a nossa lua de mel, foi no Algarve, mas nós achávamos, porque o Luís ia a conduzir, e nós achávamos que se nós fôssemos nesse dia já íamos estar super cansados, ia ser muito mal para ele, ia estar super cansado, então o que é que nós fizemos? Nós ficamos no hotel que é mesmo ao lado da casa do Luís. E o hotel era quase só atravessar a rua. Exato, e o hotel era Bué fixe. Yeah, hotel, passamos a noite. Dia seguinte, seguimos para o Algarve. Não, no dia a seguir tomamos um grande pequeno almoço no hotel. Não me podes esquecer daquele pequeno almoço. Bom pequeno almoço, é verdade. O hotel é bué fixe, adoramos. Exato. E depois de manhã aproveitamos um bocadinho no hotel, arrumamos as coisas e fomos para o Algarve, só que não apanhamos um bom tempo no Algarve. O que foi, o que eu gostei mais no Algarve foi o facto de haver o Covid e estar pouca gente na rua, pouca gente nas praias, nós podíamos estar mesmo à vontade, só que quase não conseguimos entrar na água porque o tempo não ajudava. A água estava fria no Algarve. E houve um dia que até estava a chover na praia, lembras-te? Estava a chover. Mas houve momentos bué fixe, fomos ao Slide and Splash. Mas isso não foi na lua de mel, amor, é isso que eu estava a dizer. O Slide não foi na lua de mel? Não, porque nós fomos, na lua de mel foi no Zumarina. Ah, pois é. Porque não havia mesmo quase nada para fazer. Não podíamos ir ao nós Slide. Exato. Yeah, andámos assim numas canoas até tipo... Caiaque. Yeah, de caiaque, fomos até umas grutas, foi grande aventura, foi muito fixe. Mas foi mesmo bué fixe. E pronto, exato, e depois voltamos para casa, fomos para Sesimbra, porque, só que também o tempo não estava grande coisa, né? Já conseguimos andar na piscina, estava super vento, nada estava a jogar a nosso favor, mas depois conseguimos férias, duas semanas depois, mais ou menos. Pedimos férias no trabalho e aí o tempo já estava melhor, mas aqui não estava muito bom. Nós até queremos ir para o norte, para o Gerês, mas estávamos com medo que apanhássemos mau tempo outra vez, porque no norte é sempre um bocadinho mais frio. Então fomos outra vez para o Algarve. E vocês viram o vídeo quando fomos ao Solar em Splash, fomos aquelas praias lindas. Já estava bom tempo. Foi fixe. Exato. Então nós estamos mesmo a fazer este vídeo também para vocês verem algumas imagens. Vamos deixar aqui umas imagens, uns vídeos do casamento. Pronto, para vocês perceberem como é que foi, acho que vocês também mereciam uma explicação, porque nós dissemos que íamos pôr o vídeo, nunca pusemos, que íamos também falar sobre o casamento. Pronto, esse casamento arrumado, em relação ao nosso casamento. Não, mas ainda em relação a isso, queria só deixar uma mensagem. Nós queríamos só deixar aqui uma coisa bem clara, que
Pá, parece que as coisas foram todas tipo, tivemos muito azar, que não tivemos a lua de mel que nós queríamos, etc, etc. Mas sim, é verdade, nós planeámos casar numa quinta, já tínhamos tudo marcado, tínhamos a nossa lua de mel para... Não digas para que ainda vamos, não digas já! Acho que podemos ir para outro sítio. Mas pronto, era um sítio mesmo paradisíaco, não era em Portugal, não era... Só posso dizer que era numa ilha privada. Já, yeah, tipo, nós tínhamos mesmo grande viagem marcada numa ilha privada, planeámos comprar casa, não comprámos, tipo, enfim, este ano... Tínhamos montes de sonhos, montes de coisas para realizar que realmente não aconteceram. Apesar disso... Estamos aqui bem e felizes. O que importa é que nós estamos juntos, é o amor que nós temos um para o outro. Yeah, e nós queremos deixar bem claro para todos vocês que vocês, se tiverem sonhos, se tiverem objetivos, se tiverem coisas que queiram alcançar, não desistam se alguma coisa correr mal. Tipo, este ano não correu bem, mas nós vamos dar tudo para conseguirmos realmente alcançar tudo o que nós queremos nos próximos anos. E uma coisa é certa, vamos estar sempre juntos. Yeah? Pronto. E é isso. Finalizando este tema do casamento que passou, vamos falar um bocadinho sobre o nosso casamento. Casamento que virá. Porque nós temos boa data, já viste? Nós temos a data que nós casamos. A data que nós mais celebramos é a data que nós começamos a namorar. E agora vamos ter outra data, que é a data da festa do casamento em si. Agora, para falar do nosso casamento que vai acontecer, a nossa festa, não é? Não é o casamento, é a nossa festa. É casamento mesmo, casamento em si, tipo, a sério, vai ser para o ano. Para o ano, se tudo correr bem com o Covid. Pois, só depende do Covid. Porque o Covid é que tem estragado tudo, porque eu quero que a minha mãe esteja cá, quero pelo menos o meu irmão mais velho, o Linga, pá. É o meu família, casamento, yeah. Eu quero que a minha família esteja cá. Mas pronto, eu ainda vou usar o meu vestido. O meu vestido é lindo, vocês não estão a perceber. Eu quero tanto usar o meu vestido. Ah, eu pensei em usar o vestido naquele casamento da conservatória, mas achei... Não, não fazia sentido. Exato. Era em casa, e estar a sujar o vestido e assim. Então vou esperar. E eu quero, quando for mesmo o casamento a sério, ter mesmo aquele momento... Uau, quem é essa? Mas nós mudamos de ideias. Mudamos de ideias. E o nosso casamento vai ser um bocadinho mais simples, mas não menos bonito. Não, eu acho que ainda vai ser mais bonito. Nós já não vamos fazer o nosso casamento na quinta. Numa quinta. Vamos fazer na praia. Yeah. Vai ser na praia, pessoal. Vocês estão a ver aquele cenário todo rústico. Não devia estar a dizer isso, porque a gente vai roubar a ideia. Achas que não é que a gente na praia? Não, nós somos o primeiro aqui em Portugal. Não. Mas pronto, nós estamos a pensar num cenário assim muito rústico, com luzes assim à noite. Almofadas. Pampas. Pampas. Exato. Yeah. E o melhor de tudo é que o meu vestido tanto dá para a quinta como dá para o tema praia. O meu vestido é brutal, vocês não estão a perceber. Eu quero tanto. Só para vocês verem a ansiedade com que eu estou e as saudades com que eu tenho do meu vestido. Eu mandei hoje mensagem à senhora que me fez o vestido para marcar um dia para experimentá-lo outra vez, porque eu tenho saudades. Porque... Ou então é porque estás com medo que já não te sirva. Pensado nisso, mas pronto, é uma possibilidade. Tens que ver isso, pode não servir mais. Então, já que emagrecer, já lá tem tempo. Yeah. Mas pronto, pessoal, também digam aí o que é que vocês acham. Se vocês fizessem o vosso casamento no próximo ano, iam escolher a praia ou uma quinta tradicional? Gostávamos de saber a vossa opinião. Pessoal, é importante ressaltar que a quinta era linda. Ressaltar. Brutal. Ressaltar. Vocês não estão a perceber aquela quinta. Eu entrei e não foi preciso ver mais nenhuma. Eu cheguei lá e disse, é esta. Escolhemos e acabou-se. Logo. Escolhemos logo. Vocês não estão a perceber, a quinta é lindíssima. Yeah. Tinha assim aquelas janelas de vidro enormes e plantas e... Pessoal... A sala era lindíssima. Era lindo. Era lindíssimo. Mas a praia, além de ser igualmente lindíssimo, é mais económico. Igualmente lindíssimo, amor. Tu é que és lindíssima, pá. Mas
é mais económico. Yeah. E é o ar livre, por isso, yeah, se não houver Covid é melhor. É mais fácil, yeah. Yeah. E é isso. Yeah. Yeah. E siga 2021. E mais, se calhar por ser mais barato, se calhar conseguimos comprar as lanternas para mandar. Ah, yeah, lanternas do céu, né? Mas é, não vamos falar mais nisso. E pessoal, no dia do casamento nós vamos ter mesmo um videógrafo para gravar o casamento e fazer um vídeo brutal mesmo aqui para o YouTube. Na cama, amor, na cama. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo, espero que tenham divertido, espero que tenham gostado do nosso casamento. E é isso, não esqueçam de pôr um like, comentar e subscrever, vocês já sabem quem é novo no canal. E ainda não ativou o sininho das notificações, ativem. Não se esqueçam. Exatamente, e partilhem o vídeo com os vossos amigos, porque ajudam-nos imenso. Obrigado, pessoal, até o próximo vídeo.